Algumas pessoas nunca vão entender o porquê a gente ama tanto um animal de estimação. Então, por isso eu digo, tenham animais. Eles nos proporcionam um tipo de felicidade que você nunca vai encontrar em nenhum ser humano. Capazes de nos amar acima de qualquer bem material, status, conta bancária. E não importa se você é um jogador de futebol, um médico ou um morador de rua, porque para eles você sempre vai ser a melhor pessoa do mundo e a mais importante. Eles despertam os dois melhores sentimentos que você vai aprender nessa vida: o amor e a empatia. Porque